Você é louco, cachoeira! Vamos passar aqui na escola agora, ver como é que o pessoal reage ali de ver a moto. Vocês vão pedir para acelerar, como é que vai ser? Vamos ver se eu vou encontrar com alguém aqui também, né? É verdade. Já deu o sinal. Ixi, já era. Tem ninguém aqui, deu ruim. Bom demais. Tá melhor com essa cara? Quer apanhar? Quer apanhar? Palhaço. Vai cuidar de sua vida. É isso aí, não deu pra pegar muito movimento do pessoal ali. Mas teve bom. Passei aqui aquela hora de manhã, agora eu tô passando aqui à tarde. Molecadinha já tá desordem na moto já. Vamos ver como é que vai ser aqui em frente à escola agora. Não deu sinal. A polícia tá ali em cima. Tô filmando pro canal, dá um alô aí. Tô filmando agora. Eu faço. Vem cá acelerar então. Dá uma volta aqui, vem cá acelerar aqui, ó. De cá que acelera, ó. Acelera. Gostou? Vai lá. Bom, não é? Falou. Tá louco, que alegria, né? Se fosse assim no meu tempo também, é. Monta aí então. Beleza? Tô filmando hoje, dá um alô aí. E aí, beleza? Que da hora, molecadinha, cara. Dá um alô aí que tá filmando hoje. Tá filmando hoje. Todo mundo só fala pra cortar giro. E aí, beleza? E aí? Gostoso, né, cara? Essa sensação. Quando eu era pequeno, tinha essa idade aí, essas coisas não aconteciam comigo. Nossa, fui acelerar a moto desse jeito aqui, de alguém igual o menino fez ali. Eu tava com 20 anos de idade aí. É verdade. Foi. E quase morri de gosto. Agora imagina um molequinho de 10 anos. Aí sim, hein? É isso aí, então essa foi um pouco da reação do pessoal da escola. Gostei, foi melhor que de manhã. E aí? Todo mundo pede pra cortar giro. Não tem um. Ai, que coisa mais bom, moleque. Beleza pura. Olha o barulho, como é que ela tá boa. Oh, coisa linda. Vai chover, já tô indo pra academia. E hoje, ó, hoje promete. Treino de peito, bíceps e tríceps. Faz tempo que eu não filmo o meu treino. Então bora lá hoje, né? Vem comigo. E aí, galera, eu com meu irmão tá indo pra academia aqui agora.
Nós queríamos vir mais cedo, mas quem disse que a chuva deixou? Choveu demais e... Você viu a reação dos alunos? Assustou aí? Você viu a reação dos alunos da escola? Que legal. Vou pôr eles aí pra eles acompanhar eles no canal. Vamos fazer um treino agora. Já estamos chegando na academia. Tomei um pré-treino ali, o bagulho caiu em cima mesmo. O coração tá tu-tu-tu-tu. Tá loucão. Isso aí, chegando aqui, já vou treinar. Tão bem comigo. Ô, viado, sexta-feira o povo tem. É mesmo. Se não fosse, não ia ter. Debaixo de chuva. Vamos ver se a academia tá cheia. Bem que meu irmão falou, por causa do carnaval, nossa, vai vir todo mundo. Até quem não, nunca vem esse horário veio hoje. Olha só. Olha lá o plano lá. Como é que é? Ei, mas é exibido, né? Aí sabe onde tá zoom? Apertou aí já? Zoom aqui, ó. Aqui nessa bola grande aqui, ó. Tá ligado? Você roda, vai lá, tá vendo? Tá louco. Aí você vai mexendo assim, fazendo um negócio bem da hora. Vai ser viado. É só aquecimento, ele é quase do lado. Tem um professor aí que quer aparecer de novo. Vai aí. Ah, é? Ele tá querendo aparecer pro vídeo, é o que tem lá. Quer aparecer também? Filma aí também. E aí, Jean? Dá um salve. Dá um salve, mano. Vai cá, ó. Oh, dó. Valeu. Fiz ali o back deck agora, só de aquecimento. Fiz 4 de 20. Agora eu vou fazer esse banco aqui. Fazer aqui agora o crucifixo. Eu quero é treinar. Hoje ninguém me segura. Os Todd no comando, aqui não tem frescura. Isso é uma bichona! Indignados, a galera estão ficando. Que shape top, quebrou o pescoço, eu tô passando. Algumas falam que prefere os magrelos, mas quando vê uma maromba vadia tá gemendo. O que é isso? Eu tô ficando esquisito. Treino pesado, mas não é pra ficar bonito. Estão dizendo que eu abuso dos venenos. Fazer o que se não quero ficar pequeno? O bagulho é louco, aplicação no vasto. E que se foda, se minha porra vai pro ralo. Peito rasgado, eu vou tirar é a camisa. De lupa preta, toco frevo em Ibiza. Pedem meu telefone, querem meu sobrenome. Interesse aqui é mato, né? Então some. Tô ficando maromba. Mas tá vendo aquele menino ali, ó? Esse aqui mesmo, ó. E aí, beleza? Esse aqui é o Lucas, meu amigo. Vou falar uma coisa pra vocês, viu? Presta bem atenção no corpo desse moleque. Mostra o cara. Sem maldade, ó. Hoje ele é assim. Eu tenho certeza. Porque esse moleque vai ficar grande demais. Se não começar igual ele. E eu vejo que ele é focado. Ele não falta treino, ele vem todo dia, faz por ele, sem preocupar com a vida de ninguém. E ó, escuta, hoje esse moleque é magrinho. Vai vir daqui 2 anos. 2 anos. O tamanho que esse cara vai ficar. Vendo profissão perigo. Sei muito bem o que se passa, sei dos meus riscos. E nessa porra de vida, não sigo o roteiro. Posso até quebrar a cara, mas é do meu jeito. Minha meta é ficar estilo The Rock. E os produtos já estão no estoque. Tô focado no off, quero ficar quadrado. Gangsta maromba, eu tô no tráfico. No fone é só trap rap, não sou eclético. O monstro saiu da jaula e tá frenético. Segura.
bomba tá armada. Cuidado, vai explodir. Frango pelos ares, eu te avisei, filho. Já me encaram quando eu tiro a camisa. Um suspeito procurado pela Anvisa. DNA tá alterado, estilo mutante. Gerou efeito estufa, agora eu tô gigante. Tô mais bolado do que o He-Man. Eu tenho a força, bomba e o whey protein. Tipo Xota, essa merda me vicia. Se o treino é foda, gera endorfina. O som do carro toca um rap maromba. Trincando os graves ao som do Homem-Bomba. Chamei sua atenção, pirou no meu bração. Abdômen trincado, perdeu até a noção. As Patrícia me telando, me deixando. Aqui é marombeiro, de janeiro a janeiro. O treino é hard, porra, o ano inteiro. Tô com medo pra caralho, tipo um leão. Ministério da Saúde adverte, não faça isso na sua academia, causa problemas psicológicos gravíssimos. Olha o estilo do professor ir embora. Olha o tênis. Alô, mano? Cai que eu vou ver, cai que eu vou. Quase! O treinão de hoje já foi finalizado. Foi mó zoeira, eu ensinei o menino a mexer na câmera ali. Aí ele ficou filmando eu em off ali fora. É mesmo? É? Mas teve bom, foi zoeira. Eu curti. Tá chovendo pra caraca, a chave não abre. Mas é isso aí, deu tudo certo. Treino finalizado. Tô quase morrendo aqui que o treino foi feio, cara. Graças a Deus, agora eu vou pra minha casa. Se você tá gostando do vídeo, já deixa aquele like. E amanhã eu vou fazer um negócio muito da hora. Vou ver com algum amigo meu que eu vou... eu vou buscar ele na escola. Porque eu fiz aquele vídeo hoje, né? Que vocês viram aí. E depois ele chegou na academia e falou pra mim que o pessoal tava comentando se ele me conhecia e tal. Amanhã eu vou tirar uma onda com ele lá. Aí eu vou buscar ele na escola. Vamos ver o que será que vai acontecer. Mas enquanto isso não acontece, eu vou pra casa, vou comer. Como vocês viram, o treino foi bem intenso. Eu fiz peito, bíceps e tríceps. Teve uma zoeira aí no final que o cara pegou. Mas isso aí faz parte, é de lei. Cheguei aqui já. Tô tomando meu whey pós-treino. E eu recebi uma mensagem aqui que eu fiquei muito feliz. Foi muito satisfatória pra mim, que a gente fala as coisas, a gente faz as coisas assim, pensando na gente, mas é tão bom quando a gente vê que aquilo serviu pra alguém, que aquilo foi importante. Mas eu não vou mostrar aqui agora, porque eu tenho que pedir permissão pra ele, é um áudio, e se ele deixar, aí talvez no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês. Mas eu fiquei muito feliz com a mensagem. E como isso fez bem para ele, eu creio que também fez bem para outras pessoas. Eu estou muito feliz por isso, porque do mesmo jeito que tem gente que não gosta da gente, que não dá moral para as coisas que a gente faz ou fala, tem quem gosta. E são essas pessoas que me motivam a cada vez gravar mais vídeos, incentivar as pessoas. E tomara que ele deixe eu mostrar esse áudio para vocês. Esse pré-treino me matou. Não tô vendo nada, tá tudo enfumaçado, principalmente meu olho esquerdo aqui, ó. Tô zonzinho. Vou jantar agora, vamos ver se melhora. Aí ele respondeu, vamos ver.